A Holanda deverá hoje receber os primeiros restos mortais dos passageiros do voo MH17. O governo declarou para esta quarta-feira dia de luto nacional, enquanto a União Europeia está a preparar novas sanções contra a Rússia. Há, no entanto, restos humanos que não foram removidos, segundo um porta-voz da missão da OSCE. Isto explica a incerteza sobre o número de corpos encontrados. Havia mais pessoas no avião, não estamos em posição neste momento para transportar todos os restos mortais. O que temos seguramente são apenas 200 corpos. De acordo com as autoridades ucranianas, o comboio vindo do local do acidente deveria trazer 282 corpos. No entanto, os especialistas não puderam confirmar esse número. É impossível para nós saber, mas, por exemplo, vimos hoje ao lado da estrada restos humanos num saco plástico que não foram levados. Isso chama a atenção dos investigadores e devemos estar atentos a esses detalhes. A correspondente da Euronews explica que o primeiro avião com os corpos de 50 das vítimas vai deixar a Ucrânia esta quarta-feira. Os restantes corpos serão transportados antes do fim de semana. Para já, o destino é o Aeroporto Militar e Civil de Eindhoven, no sul da Holanda, e só depois serão levados para Amsterdão.